Eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente, porque eu ganho mais que o suficiente. Então eu tenho mais que o suficiente, muito mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu sou um imã que atrai dinheiro facilmente. Ele me ama e vem rapidamente, de várias fontes, alegremente, em fluxo constante, abundantemente. Então eu tenho mais que o suficiente. Ganho muito mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Ganho muito mais que o suficiente. Então eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente, porque eu ganho mais que o suficiente. Eu sou um imã que atrai dinheiro facilmente. Ele me ama e vem rapidamente, de várias fontes, alegremente, em fluxo constante, abundantemente. Então eu tenho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente, porque eu ganho mais que o suficiente. Então eu tenho mais que o suficiente, muito mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu sou um imã que atrai dinheiro facilmente. Ele me ama e vem rapidamente, de várias fontes, alegremente, em fluxo constante, abundantemente. Então eu tenho mais que o suficiente. Ganho muito mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Ganho muito mais que o suficiente. Então eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente, porque eu ganho mais que o suficiente. Eu sou um imã que atrai dinheiro facilmente. Ele me ama e vem rapidamente, de várias fontes, alegremente, em fluxo constante, abundantemente. Então eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente, porque eu ganho mais que o suficiente. Então eu tenho mais que o suficiente, muito mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu sou um imã que atrai dinheiro facilmente. Ele me ama e vem rapidamente, de várias fontes, alegremente, em fluxo constante, abundantemente. Então eu tenho mais que o suficiente. Ganho muito mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Ganho muito mais que o suficiente. Então
então eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente, porque eu ganho mais que o suficiente. Eu sou um imã que atrai dinheiro facilmente. Ele me ama e vem rapidamente, de várias fontes, alegremente, em fluxo constante, abundantemente. Então eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Que você gasta. Eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente, porque eu ganho mais que o suficiente. Então eu tenho mais que o suficiente, muito mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu sou um imã que atrai dinheiro facilmente. Ele me ama e vem rapidamente, de várias fontes, alegremente, em fluxo constante, abundantemente. Então eu tenho mais que o suficiente. Ganho muito mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Ganho muito mais que o suficiente. Então eu tenho Você é milionário. Eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente, porque eu ganho mais que o suficiente. Então eu tenho mais que o suficiente, muito mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu sou um imã que atrai dinheiro facilmente. Ele me ama e vem rapidamente, de várias fontes, alegremente, em fluxo constante, abundantemente. Então eu tenho mais que o suficiente. Ganho muito mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Ganho muito mais que o suficiente. Então eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente, porque eu ganho mais que o suficiente. Eu sou um imã que atrai dinheiro facilmente. Ele me ama e vem rapidamente, de várias fontes, alegremente, em fluxo constante, abundantemente. Então eu tenho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente, porque eu ganho mais que o suficiente. Então eu tenho mais que o suficiente, muito mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu sou um imã que atrai dinheiro facilmente. Ele me ama e vem rapidamente,
de várias fontes, alegremente em fluxo constante, abundantemente. Então eu tenho mais que o suficiente, ganho muito mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente, ganho muito mais que o suficiente. Então eu tenho mais que o suficiente, eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente, porque eu ganho mais que o suficiente. Eu sou um imã que atrai dinheiro facilmente. Ele me ama e vem rapidamente, de várias fontes, alegremente em fluxo constante, abundantemente. Então eu tenho mais que o suficiente, eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente, eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente, porque eu ganho mais que o suficiente. Então eu tenho mais que o suficiente, muito mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente, eu ganho mais que o suficiente. Eu sou um imã que atrai dinheiro facilmente. Ele me ama e vem rapidamente, de várias fontes, alegremente em fluxo constante, abundantemente. Então eu tenho mais que o suficiente, ganho muito mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente, ganho muito mais que o suficiente. Então eu tenho mais que o suficiente, eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente, porque eu ganho mais que o suficiente. Eu sou um imã que atrai dinheiro facilmente. Ele me ama e vem rapidamente, de várias fontes, alegremente em fluxo constante, abundantemente. Então eu tenho mais que o suficiente, eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente, eu ganho mais que o suficiente. que você gasta. Eu tenho mais que o suficiente, eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente, porque eu ganho mais que o suficiente. Então eu tenho mais que o suficiente, muito mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente, eu ganho mais que o suficiente. Eu sou um imã que atrai dinheiro facilmente. Ele me ama e vem rapidamente, de várias fontes, alegremente em fluxo constante, abundantemente. Então eu tenho mais que o suficiente, ganho muito mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente, ganho muito mais que o suficiente. Então eu tenho Você é milionário. Eu tenho mais que o suficiente,
Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Porque eu ganho mais que o suficiente. Então eu tenho mais que o suficiente. Muito mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu sou um imã que atrai dinheiro facilmente. Ele me ama e vem rapidamente, de várias fontes, alegremente, em fluxo constante, abundantemente. Então eu tenho mais que o suficiente. Ganho muito mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Ganho muito mais que o suficiente. Então eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Porque eu ganho mais que o suficiente. Eu sou um imã que atrai dinheiro facilmente. Ele me ama e vem rapidamente, de várias fontes, alegremente, em fluxo constante, abundantemente. Então eu tenho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Porque eu ganho mais que o suficiente. Então eu tenho mais que o suficiente. Muito mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu sou um imã que atrai dinheiro facilmente. Ele me ama e vem rapidamente, de várias fontes, alegremente, em fluxo constante, abundantemente. Então eu tenho mais que o suficiente. Ganho muito mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Ganho muito mais que o suficiente. Então eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Porque eu ganho mais que o suficiente. Eu sou um imã que atrai dinheiro facilmente. Ele me ama e vem rapidamente, de várias fontes, alegremente, em fluxo constante, abundantemente. Então eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Porque eu ganho mais que o suficiente. Então eu tenho mais que o suficiente. Muito mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu sou um imã que atrai dinheiro facilmente. Ele me ama e vem rapidamente, de várias fontes, alegremente, em fluxo constante, abundantemente. Então eu tenho mais que o suficiente. Ganho muito mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Ganho muito mais que o suficiente. Então eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Porque eu ganho mais que o suficiente. Eu sou um imã que atrai dinheiro facilmente. Ele me ama e vem rapidamente,
de várias fontes, alegremente em fluxo constante, abundantemente. Então eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Que você gasta. Eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente, porque eu ganho mais que o suficiente. Então eu tenho mais que o suficiente, muito mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu sou um imã que atrai dinheiro facilmente. Ele me ama e vem rapidamente, de várias fontes, alegremente em fluxo constante, abundantemente. Então eu tenho mais que o suficiente. Ganho muito mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Ganho muito mais que o suficiente. Então eu tenho Você é milionário. Eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente, porque eu ganho mais que o suficiente. Então eu tenho mais que o suficiente, muito mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu sou um imã que atrai dinheiro facilmente. Ele me ama e vem rapidamente, de várias fontes, alegremente em fluxo constante, abundantemente. Então eu tenho mais que o suficiente. Ganho muito mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Ganho muito mais que o suficiente. Então eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente, porque eu ganho mais que o suficiente. Eu sou um imã que atrai dinheiro facilmente. Ele me ama e vem rapidamente, de várias fontes, alegremente em fluxo constante, abundantemente. Então eu tenho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente, porque eu ganho mais que o suficiente. Então eu tenho mais que o suficiente, muito mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu sou um imã que atrai dinheiro facilmente. Ele me ama e vem rapidamente,
de várias fontes, alegremente em fluxo constante, abundantemente. Então eu tenho mais que o suficiente, ganho muito mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente, ganho muito mais que o suficiente. Então eu tenho mais que o suficiente, eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente, porque eu ganho mais que o suficiente. Eu sou um imã que atrai dinheiro facilmente. Ele me ama e vem rapidamente, de várias fontes, alegremente em fluxo constante, abundantemente. Então eu tenho mais que o suficiente, eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente, eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente, porque eu ganho mais que o suficiente. Então eu tenho mais que o suficiente, muito mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente, eu ganho mais que o suficiente. Eu sou um imã que atrai dinheiro facilmente. Ele me ama e vem rapidamente, de várias fontes, alegremente em fluxo constante, abundantemente. Então eu tenho mais que o suficiente, ganho muito mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente, ganho muito mais que o suficiente. Então eu tenho mais que o suficiente, eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente, porque eu ganho mais que o suficiente. Eu sou um imã que atrai dinheiro facilmente. Ele me ama e vem rapidamente, de várias fontes, alegremente em fluxo constante, abundantemente. Então eu tenho mais que o suficiente, eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente, eu ganho mais que o suficiente. que você gasta. Eu tenho mais que o suficiente, eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente, porque eu ganho mais que o suficiente. Então eu tenho mais que o suficiente, muito mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente, eu ganho mais que o suficiente. Eu sou um imã que atrai dinheiro facilmente. Ele me ama e vem rapidamente, de várias fontes, alegremente em fluxo constante, abundantemente. Então eu tenho mais que o suficiente, ganho muito mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente, ganho muito mais que o suficiente. Então eu tenho Você é milionário. Eu tenho mais que o suficiente,
Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Porque eu ganho mais que o suficiente. Então eu tenho mais que o suficiente. Muito mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu sou um imã que atrai dinheiro facilmente. Ele me ama e vem rapidamente, de várias fontes, alegremente, em fluxo constante, abundantemente. Então eu tenho mais que o suficiente. Ganho muito mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Ganho muito mais que o suficiente. Então eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Porque eu ganho mais que o suficiente. Eu sou um imã que atrai dinheiro facilmente. Ele me ama e vem rapidamente, de várias fontes, alegremente, em fluxo constante, abundantemente. Então eu tenho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Porque eu ganho mais que o suficiente. Então eu tenho mais que o suficiente. Muito mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu sou um imã que atrai dinheiro facilmente. Ele me ama e vem rapidamente, de várias fontes, alegremente, em fluxo constante, abundantemente. Então eu tenho mais que o suficiente. Ganho muito mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Ganho muito mais que o suficiente. Então eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Porque eu ganho mais que o suficiente. Eu sou um imã que atrai dinheiro facilmente. Ele me ama e vem rapidamente, de várias fontes, alegremente, em fluxo constante, abundantemente. Então eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Porque eu ganho mais que o suficiente. Então eu tenho mais que o suficiente. Muito mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu sou um imã que atrai dinheiro facilmente. Ele me ama e vem rapidamente, de várias fontes, alegremente, em fluxo constante, abundantemente. Então eu tenho mais que o suficiente. Ganho muito mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Ganho muito mais que o suficiente. Então eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Porque eu ganho mais que o suficiente. Eu sou um imã que atrai dinheiro facilmente. Ele me ama e vem rapidamente,
de várias fontes, alegremente em fluxo constante, abundantemente. Então eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. que você gasta. Eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente, porque eu ganho mais que o suficiente. Então eu tenho mais que o suficiente, muito mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu sou um imã que atrai dinheiro facilmente. Ele me ama e vem rapidamente, de várias fontes, alegremente em fluxo constante, abundantemente. Então eu tenho mais que o suficiente. Ganho muito mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Ganho muito mais que o suficiente. Então eu tenho Você é milionário.